baixo aqui eu tinha costurado, eu costurei antes de modelar com o diluente que eu mostrei e a cola misturada. E essas partes que eu fiz agora há pouco, eu ia usar essa cola aqui, a mesma cola que eu uso pra colar cabelo, mas ficou muito pesado por causa da modelagem desse aqui, então eu resolvi usar essa aqui, a Pega Mil, que é cola universal. Então, agora eu tô esperando secar, leva uns minutinhos pra secar, pra eu colocar o restinho do cabelo que vai aqui em cima. Espero que vocês estejam gostando desse tutorial e deixar o seu like aí no vídeo pra esse tutorial, tá bom? Eu ainda vou modelar, então eu volto pra mostrar ele como ele ficou no pronto, porque ele ainda não foi... as peças dele ainda não estão costuradas. E eu tenho que tirar ainda os pelinhos de lã dele, então eu... mostro no finalzinho como ele é. E se inscreva no canal. E aqui temos o meu Sora prontinho. Claro que não é meu, né? É encomenda. Mas eu queria mostrar, como eu disse, alguns minutos atrás, segundos, não sei. Como eu terminei agora. Pra mim já faz horas. Então, pra vocês devem pensar no seu. Tô mostrando o cabelo como ficou. Eu usei aqueles materiais que eu mostrei pra fazer o cabelo, que é lã, a escovinha de rasquear, cola e o diluente de tinta ali. Então, é assim que ficou o cabelinho dele, tá durinho já. Então, quando eu colocar ele no pacote, vai abaixar o cabelinho dele, porque, né, não tem como não... fazer isso, mas ele volta ao normal depois que você mexe, ajeita tudinho. As pontinhas estão tudo durinha, já tá seco, e ele mexe o bracinho e mexe a cabeça também. Essa aqui é uma encomenda, levei uma semana pra fazer ele. Ai, tô tão orgulhosa, é tão lindo. Se você gostou desse vídeo de dica de cabelo, deixa o seu like. Se você não é inscrito aqui no canal, inscreva-se agora e ajude ele a crescer ainda mais. Bye! Tchau!